Só pra explicar o contexto, ele pediu pra eu vir ver alguma coisa muito da hora e não explicou o que era. E ele falou que eu vou achar muito incrível. Ah, vai achar muito massa. Ai, pisei no cocô, que gato. Peraí, gente, eu realmente pisei no cocô. Bom, vamos. Aí, mano, por que que a carabina tá rondando, amiga? Sai, Sadã! Sai daí, carabina! Vai lá perto. Ai, amor, tô com medo, mano. Não, amor, vai ali perto. Pera. E olha o bagulho da amiga. Cadê a nega? Você viu que tem umas... A nega morreu? Que nega morreu? Mano, cadê a nega? Ai, amor. Ela tá com ovo! Migué! Neguinha! Ai, mano, migué! Segura aqui. O quê? Esse garfo. Não. Deixa eu entrar. Mentira! Será que é do Elvis? Não, acho que não é. Tirei pra você ver. Pode? Pode. Tira ela. Mentira! Tira! Ah, mas não vou tirar dela e se chocar. E se for do Elvis? Tira ali. Quantos tem, amor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Que lindo! Que lindo, princesa! Você fez um ninho! Vai lá no seu ninho, vai! Aí! Aqui, ó! Vê, nega! Ai, que nega linda!